É que é, a família daqui fala o predador de notícias. Atenção, é o predador de notícias. Queima de arquivo. Caso Lussati provoca a primeira vítima mortal. O mesmo estava impedido de sair do país para receber tratamento médico no exterior. Tudo isso muito mal que se acompanha aqui agora no canal MSTV A TV que chega a você a TV que não bajula a vossa maniga. E a família? Ah, segundo escreve aqui o site, né? Ah, Clube Capa é isto mesmo. Eu alterei, tá família? Queima de arquivos. Estão tá a entender? Caso Lussati provoca a primeira vítima mortal. O mesmo estava impedido de sair do país para receber tratamento no exterior, né, família? Eá, yeah. é família, isso aí. Mano, há muita teoria das, da conspiração nesse, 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 nesse assunto, tá entendendo? Nessa morte desse Majé. Muita gente tá falando porque não foi queimado de arquivo e tudo mais, Uereva. Ah, não queriam que ele falasse, ah, porque sabia nome. Que, diziam que ele iria falar alguma coisa e tudo mais, Uereva. E colocar a governação do João Lourenço hum, Como é que fala? Ah, em, em, mano, em. Como é que fala? Em um processo extremamente grave, tá entendendo? E é mais ou menos isso, família. É o que eu, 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 vou, eu vou dizer aqui na minha humilde opinião. Eu não sei o que dizer sobre essa situação nenhuma, tá a ver? Yeah, porque afinal de conta o dia já estava doente a Body Time antes mesmo de começar as as investigações antes mesmo dele desse caso Lussati uh, sair se assim à Tona via Tona uma dia já estava doente a bedtime time mesmo acho que há dois anos ou três anos se não me engano tá entender família e a família o caso Lussati né envolvendo oficiais da unidade da guarda presencial acaba de provocar né a primeira vítima mortal com o falecimento do capitão a Gamiel Oscar Pereira da Gama nesta terça-feira na clínica Girassol em Luanda entre os seus antigos colegas para o único que estava a ser ouvido em liberdade tá a entender família então eu acho que isso é que mais deixou a vida dele tipo o melhor o estado de saúde crítico né porque a pressão era tanta mano tá a entender estava proibido de sair do país e nós sabemos que em Angola nós não temos técnicos nós não temos médicos bons tá a entender e a pressão para ele tava mano a pressão em cima dele tava muito grande tá a entender muito grande e o governo angolano vocês sabem como é que é Entender não brinquem com o governo comunista. O comunismo é um bicho de cabeça, é um bicho mesmo de cabeça estão a entender família, é mais ou menos isso e, e face a isso, o gaminho Oscar Pereira da Gama, que se encontra há mais de 3 anos afastado da unidade UG, da UGP, devido a de problemas uh, nos membros inferiores, andou sob pressão desde as últimas semanas, em que viu-se impedido de seguir para o exterior do país, desde junho, para dar sequência a um tratamento médico na Holanda, a que vinha sendo assistido, segundo a o Clube Kappa, na segunda-feira, dia 5 o jovem capitão, deu a Entrada na clínica Girasol, em Luanda ah, para ser operado nas pernas. Esteve tenso ah, a dada altura, o que levou a equipa médica a lhe administrar alguns ah, calmantes para o controlo. Na, ah, na tarde desta terça-feira, Gamiel um, da Gama, de 39 anos de idade, foi declarado morto por razões ainda não esclarecidas. Eles não vão esclarecer. E se vier a público para esclarecer, mano, será uma outra coisa. Tá entendendo? Será uma outra coisa. Na minha humilde opinião, ah? tem muita teoria de conspiração nesse caso, Lussati. Tá entendendo? Nós sabemos muito bem que esses major não ganham o que eles ganhavam. Ah? Aquele dinheiro não é deles, é de pessoas. Estão representando pessoas tá entendendo? Se o MPLA fosse sério, se o governo de Angola fosse sério, esses generais todos que foram exonerados também estão envolvidos no caso do SAT. Se eles fossem sérios, se eles quisessem resolver o problema do povo, o que, que eles fariam? É prender esses generais, prender mesmo, não entrar com recursos depois de cair, ah, recursos demorar anos e anos para ser para ser lido tudo. Mas leva, tá entendendo? Como está como acontecendo com esses barimbondos que estão foram condenados, mas estão fora da cadeia, Vivem melhor que nós. Tá entendendo? Eles são presos, mas vivem melhor que nós. Tá entendendo? Então, faça isso, mano. Que venha se esclarecer. Porque eu acredito que a família vai querer saber. Tá entendendo? Eu acredito que a família vai querer saber uh, de quem ele morreu. E a Angola também quer saber, porque é um caso midiático. Esse caso Caranguejo e Lusaki. É um caso midiático. É um caso que moveu. Assim, tipo. Moveu Angola inteira. Tá entendendo? Deixar os angolanos mais atentos na situação do que do que nós estamos a viver, do que nós estamos a passar, tá entendendo? Eu espero encarecidamente que o governo angolano, que o governo angolano, eu sei que eles não vão fazer isso, mas eu estou a pedir aqui que o governo angolano esclareça para a sociedade angolana de que esse cidadão Gama morreu, tá entendendo? De que porque mesmo a família também quer saber. Eu sei que já devem estar tá pressionando a família, já devem estar tá falando para família não poderem falar nada, está entendendo? Diante desse caso, diante da morte do cidadão, ele, querendo ou não, ele é angolano, está entendendo? Roubou? Roubou sim, está entendendo? Roubou? Roubou sim, está entendendo? Mas há muita teoria da conspiração nesse, nesse caso, está entendendo? Há muita teoria da conspiração, muita, nós, nós sabemos que, como que funciona Angola, mano, nós sabemos como que funciona um governo, não é novidade para nós, está entendendo? Não é novidade. Tá entendendo? É mais ou menos isso. Ele é marimbondo, é marimbondo. Ah, o, a, o povo agradece. O povo agradece pela sua morte, tá entendendo? Porque, menos menos, um gatuno. Tá a entender? Esses marinhos não são patriota. Mas o governo tem que esclarecer de que ele morreu de verdade. Tá E a entender? Yeah, mano. O governo tem que esclarecer. Tá entendendo? Ya. Yeah. É mais ou menos isso, família. Outros marinhos podem sair. O, o Joaquim Sebastião, se não me engano, ele faz consulta no Brasil. Tá entendendo? Ele sai fora do país para fazer consultas. Sacou? É mais ou menos isso, mano. É mais ou menos isso, família. É... O lado mais fraco, a corda também rebenta para o lado mais fraco. O lado mais fraco é quem são esses generais? São esses majores para entender, família? E mais ou menos isso. E a família, o vídeo hoje foi esse. Se vocês curtirem, sabem fazer, se inscrevam no canal, a gente informações, partilham o vídeo, comentem, porque isso também é notícia. Vocês não sabiam, estão a saber a partir de nós, então é notícia. A nossa campanha para aprender a família de Santos, para aprender a família lenta, a família de com a família desses nos todos que andaram aí a, a roubar o dinheiro público, continua. Os nossos contatos para parceria, divulgação e denúncia estão na descrição dos nossos vídeos. queria só pedir opinião que é muito importante, é de todo mundo. Até o próximo vídeo da é MSTV. Até ver que chega até você. Até ver que não bajou a você, mania